E aí galera, beleza? A gente vai jogar aqui o Cash and Guns da Redbox, um jogo que nós já ensinamos como é que se joga, já fizemos um unboxing. E hoje chamei aqui uma galera animada, uma galera do barulho. Que é o homem da Lombi Próspera. Vou apresentar todo mundo aqui pra gente jogar. Ali na minha ponta direita tem o Eduardo Azoia. Oh! Jogando como Yoko. Yoko. O Saci, também chamado Arthur Bosa. É, tá. Pedro. Eu vou ser o James, eu o Renato. O John, que vocês já devem conhecer. Se vocês não conhecem, acessem aí nossos arquivos que vocês vão conhecer. Jogando como o Luca. O Luca. O Caúlio. E o Heraldo, que também já jogou com a gente. E da Logo Próspera. Tá jogando ali como que é o seu rapaz? Vira bem, o rapaz. É o Deacon. É, Deacon. Parece sobrinho dele, o Will, né? É o Hugo. É o Victor. A gente vai jogar aqui o modo com habilidades especiais. Vou sortear aqui uma cartinha para cada um. O Heraldo, jogador mais velho, começa com o chefão. Heraldo, começa revisando aí qual a sua habilidade especial aí. Eu sou a The Kid. The Kid você escolhe antes da fase 3, na hora de mirar, o Heraldo espera todo mundo mirar para depois ele mirar. Qual que é o seu? O meu é The Future. Então, caso alguém morra, você pode pegar ali os tesouros até duas vezes, entre dois tesouros de algum defunto. Dois tesouros de algum defunto. Isso aí. Top. Saci? Kunin. The Kunin você pode trocar a sua carta de bem por uma carta de click. Ou a de click por uma de bem. Não faz. Na verdade, não. É só de bem por uma de click e só vale, só pode fazer isso caso o Heraldo ative a habilidade B. Ele tem Kid. Ativa a habilidade, ele pode fazer essa habilidade dele. Então ele só vai usar, se puder usar, como se o Heraldo usar dele. Isso. The Hustler. Então eu posso, no início da fase 1, fase dos itens roubados, pegar uma carta de um dos jogadores, aleatoriamente trocar por uma carta e escolher minha mão. E o Jonathan é o Smart? É, o 3 ou o Esperado. Ele pode fazer o quê? Ele pode, caso o alvo dele deite, ele pode trocar a carta dele, que ele fosse um bang, por um clique da mão dele e descartar um clique e guardar o bang para o momento mais oportuno. Então, também é uma habilidade muito boa. Então, vamos lá, iniciando a rodada. Geraldo é o chefão, começa aí guiando as nossas. Primeira rodada, vamos abrir. 8 cartas. Rapaz, o negócio tá embaralhado não, hein? Eita! Deixa eu ver se não fui eu, hein? Eita! Tá bom. Aí, ó. Só quem for primeiro aqui, né? Só quem for chamar. Tá. Agora todo mundo escolhe uma carta, né? Isso. Chega matando todo mundo agora. É 8 com essa carta aqui ou são 8? São 8 cartas. 8 com essa aqui? Não, 8 mais 2, 3, 4, 5, 6, 7. Falta mais uma. São 8 cartas mais a carta do mesmo chefe. A carta tá aqui. Fala, chefe. 3, 2, 1. Lembrando que você poderia escolher depois, né, o seu alvo. Ele poderia fazer a... 3, 2, 1... Bazar! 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 O que você tem aí? Clique! Pou! Tomou um dodóizinho. Tomou um tiro livre. Descarga as cartas. E o chefão começa escolhendo qual ele quer. Da mesinha tá animada o chefinho que eu quero você mandar nessa porra. Já pegou, sua segunda carta. Geraldo, me passa a mesa aí, por favor. Que comanda agora essa bagaça. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Que curado no cavalo aí, tá mandando. Manda carta que você quer mais. A mesa. No caso da mesa. Ah, sim, isso é importante. Vamos lá, vamos escolhendo
Ah, peraí, não, eu quero usar minha habilidade aqui na fase 1 ainda. Deixa eu escolher uma carta aleatória sua aí. Ah, vira o Bang aí, ó.
Foi. Ô louco, velho. Ao vivo mesmo, hein? Então beleza. Vai lá. Beleza, assim. Ah, não dá. Aí, ó. Tá vendo? 3, 2, 1. Banzai. Ué. Olha lá, já descarta a sua. Que esse... Ah, não, não, não. Eu só sei que você não precisa, não. Você tá esquerdo, né? É. Tá louco, não. Deixa eu mostrar o meu. Bicho, ele já volta ou pode? Ele já volta. Nossa, tá muito louco também. Eita, ele pega tudo. Nossa, ele fica até a cabeça. Ele fica feliz. Foi o que aconteceu comigo. Você é. Ele me dá um... Então, agora eu vou ficar com esse ponto que eu ia descartar e descarto um pouquinho. Não. Dá uma garotinha. 7 gostos. Tá ligado? Vamos pegar leve, hein? Não sei se tão pesada. O pessoal tá na minha mão, bicho. Tá tirando. 3, 6. Agora eu quero pipocar, hein? Agora eu vou pipocar todo mundo aqui nesse bagulho, porque os caras... É, o Alanimento já avisava isso aí, velho. Olha lá. Olha todo mundo estourando. Não, não. Só pra cá. 3, 2, 1. Ih, danado. Eita, Luinha! Danada. Vou você. Ah, não, velho. Deixa eu aqui, cara. 3, 2, 1. Banzai! Tem medo de um cara safado, não, rapaz. É aqui, ó. Clique. Nossa, velho! Quem é safado tem que morrer. Não, morrer. Se eu pudesse, eu matava o Emílio, porque eu sou caba-home. Nossa, no vídeo dele, cara. Ó, o cão, alguém botou nós pra beber. Olha. Só eu que sei quem é essa aí. Isso aí. Pipoco. Mostra aí. Era 3 pipocos no meu kego, velho. Saí liso. Nossa. Acabou o jogo aqui, vambora. Eita, bonitinha. Então é Natal. Eu queria esse quadro bonito aqui. O Heraldo também. Véi, eu só tô tomando um negocinho nesse jogo. Irineu? Ele não sabe nem eu. Eu vou pegar um aí também. Você não sabe nem eu. Os quatro jogos. Se tu não sabe nem eu, rapaz. Muito triste. 3, 4. Muito triste. Tá triste. Triste. Fica triste não. Fica triste não. Vem com a minha mãe aqui, ó. Ótimo. 4. 8 e a mesinha do canal. Tá, preparado. Preparou, bebeu, faz. 3, 2, 1. Oi, Irineu, ele não sabe. Troca o Celso aqui. Trocar, é? É. Oi, Irineu. Ele não sabe. Agora sim, hein? Um pau vai mudando pro outro aqui, ó. Agora lá. 3, 2, 1. Banzai! Sai! Lá vai eu. Pega! Ô, bicho! Ô, jogou, bicho! Jogou, bicho! Ô, jogou, e aí? Meu irmão. De novo. Ó, pra você. Porra, aí sim. Mas que boa. Você é louco, pai. Chefão aqui, ó. Aí, ó. Deu um tiro no chefe. Qual é o celular agora, pai? É o alarme do feed. É. Eu tô muito triste. Tá, então, segue o jogo. Levou o Big aqui, ó. Você não vai participar dessa aqui não, viu? Mas ele dá pipoca. É, pipoca nele. Então só eu sei. É nós dois. Nós dois aqui, ó. Olha o coisa. Ele já tomou pipoca dele já? Já, vai tomar agora.
tá gravado no Robin. Já peguei. Esse tiro aqui agora que eu dei você? Então tá bom. Depois nós confere ali, né? Tem o tiro. Aí fica mais ruim mais depois, bonito. Né? Fica mais pior. Vai lá. Esse aqui. Esse aqui. Vamos não. Jogar outro, vamos calar esse vídeo aqui, vamos jogar outro. Tem que terminar isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você tá meio tortinho, né? Então faz alguma coisa, né, cara? 8. Vai pegar minha arma ali então. Os caras estão o jogo inteiro aqui todo mirando em mim. E agora o cara quer pegar minha arma. Não sai ainda, me respeite. E Neil. Então vai lá. Você não sabe, Neil. 3, 2, 1. Ué. Rapaz. Ai, Jesus. Oh, meu Deus. Vamos lá, 3, 2, 1, Banzai. Banzai. Tô fora. Nada que você ia tomar dois tiros. Quem mais primeiro? Raidão. Não, ela não precisa. Não, não precisa lá. Ah, tá. Ela não precisa lá. Obrigado, cara. Valeu. Qual é? Morreu, você vai dar. Gente, toma esse Raidão. Vou usar o paralelo de mim. Começar de ponto. Eu posso pegar dois presentes em um. Você sabe que todos os jogos que você já fez a partir de hoje, você não vai fazer mais nada. E o Heraldo já sabe, pode provar como é que é isso. O Heraldo, o Francis. As pessoas sabem, mas não. Aliás, não. Beijo, Francis. Beijo, mãe. Saudades. É, meu ruim que tá pra morrer. Não, velho, tranquilo, de boa, relaxa. Do hard feelings aí, fica tranquilo. Agora acha que é uma música. Foi tiro, foi tiro, foi tiro. Não tem mais tiro. Tem mais vida, não tem mais vida. Eu vou sair fora, tenho que escapar. E meu. Aí, moldada. Você não sabe, nem eu. Você. Vou pegar esse aqui, esse cara aqui. Eu vou contar uma piada então pra vocês. Pra ter que estar jogando. Tô aqui sem fazer nada. Vocês vão aguentar contando uma piada. Conta aquela da Madre Teresa de Calcutá lá. Você sabe por que é o Madre Teresa de Calcutá? Madre Teresa de Calcutá? Não, como que era o nome da Madre Teresa de Calcutá? Você não nasceu na cidade de Calcutá. Sim, verdade. Olha só. Vou começar a dar spoiler de jogos que vocês não jogaram. Pode dar, tranquilo. Tipo a Nick Legas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. 8, porque ele é 8. Oh, mamãe! Só que queria pedir todos a tirar sem ele. Quem for meu amigo, atira nele agora. Ai, Jesus amado. 3, 2, 1. Vai. Eu? Beleza. Eu quero que você mude seu alvo, Elma. Pra que mudar pra mim? Muda pro Saci, velho. Não, louco, cara. Mais que justo que agora, fez? Cada um vai levar um, pronto. O que eu te fiz, mano? Tem que te fiz. 1, 2, 3, Banzai. Banzai. Banzai aqui, rapaz, aqui faz a marcha aí. Clique. Bang. Já foi. Oh, só um dodói só. Que alegria. Então, começa essa cedo. Começa. Você tinha se curado em momento do jogo? Hã? Você tinha se curado? O quê? Ele se curou. Ele se curou, eu acho que eu também. É, você até usou o lugar. Próximo não vai dar tempo. Oi? Eita! Pula! Pula! Eu te machuquei por dentro, eu não queria ser grosso. Estou morrendo. Eu já era o cara que tava com menos dinheiro do jogo. Você vai me matar.
Foi mal, fiz do ataque. Vai lá, galera, pode fazer a pontuação de vocês aí que eu não. Quanto é isso, David? Se você quiser saber quanto eu fiz, você vem aqui e toma essa carta de 2 pontos. Ih, eita, pega! Vai dar tiro, hein? Aí eu tô armado, filho. Nossa senhora! Aqui, tá. Ó, um revólver em cima. Isso é opção mesmo, hein? É subir pra grandão. Eu tô torcendo pra você não ganhar. Isso ficou bem claro. Sim, senhorita. Quem tem mais diamantes? Tem 3 diamantes. 2. Pena. O Herói tem 3. Então ninguém pega, né? Todo mundo pega. Pô, o dó. Tá bom. Deixa eu fazer as contas aqui. 10. 121. 30, 40. 51. 54 dá. 151. 791. Eita, pô! 132. 191? 191. É assim, ó. Só um orgulho, esse homem, cara. Nossa, você fez isso assim? 121. Você tem um diamante aí, vem. Será que tem? É, um diamante eu queria, cara. A vida é assim, né? Fazer de prazer. A vida é assim. Isso aí. Sorte que eu esqueci de um diamante pra empatar. Então isso aí, galera, esse foi o nosso gameplay. Fiquem com nossas considerações finais.